can we talk about me and you? Can we talk about, can we talk about the truth? I wanna know, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you? Você ligado na Globo? Agora é hora de acompanhar um outro grande jogo com os nossos parceiros o ano inteiro. E você vem junto com a gente para conferir as emoções do futebol com Itaipava, Itaú, Chevrolet, Benegripe. Você ligado na Globo vai acompanhar Borussia Dortmund e Bayern de Munique. Bola em jogo para você ligado na Globo. Jogo começa, vamos ver o comportamento dos dois times. Malen. Chegou perigosamente! Futebol na Globo, aqui é emoção. Sadia, peito de frango, seu dia a dia mais saudável.